Não! Pra Pix. A Pix não morre. Vixe, quem ganha sou eu, por pouco. Nossa! Toma! E aí, Pix? Pelo amor de... Ou é essa... Ixi! Ah, é, cagado. Se fudeu, Wario. Acho que é bom pra ele. Ixi, também. Fala pessoal, beleza? Aqui é Vinícius Sam e vamos continuar com Mario Party 2 e terminar esse mapa, provavelmente, muito mente. Então já vou deixar aqui, né, mais rápido dessa vez, os predicts. Eu acho, eu tenho quase certeza que o DK ganha o minigame. Por alguma sorte, se eu ganhar todos os minigames agora, talvez eu saia campeão. Nas moedas... eu acho que eu saio vencedor, porque eu peguei mais de 100 moedas numa parte do mapa, né? Eu não lembro qual. E vamos dizer... tem, dos pontos de interrogação não tem como eu saber, cara. Mas eu chuto... acho que a Peach ganha, cara. Acho que todo mundo ganha, menos eu. Não, acho que a Peach leva essa. Porque aqui eu acho que vai ganhar só um, por mais incrível que pareça. Porque tem muitos, então alguém vai pegar mais. Que nem nas moedas e nos minigames, né? Por ter mais, alguém leva sozinho. É isso aí. Esse é meu predict. Vamos ver o predict que o NPC vai dar lá pro Toad. Né? É só depois do minigame. Como é que tá? Eu queria cair no... O que que eu tenho? Eu posso roubar... Opa! O que que temos aqui, Pix? Estrela não está aqui, né? Não. Mas eu vou te roubar, né? Vai aqui, né? Vou lhe roubar, pra ter certeza do seu item. Queria roubar um item melhor, mas vai esse. Mas... não vou usar ainda. Não tem por que usar. 4. Bom, sair daqui. Eu quero o baú, cara. Uma vez na vida, velho. Não vou pegar o baú. A gente não fez o duelo desse lugar ainda, né? Puta, podia ter pego o duelo em Glove, né, cara? E o Arthur? Não tem moeda pra comprar a estrela. Felizmente. E tu vai sair daqui. Não vai no fantasma. Vai ter que ser o mesmo azar que eu, ó. Boa. Beleza, cada um por si aqui. Padrão. Bumper Balls. Faz tempo que a gente não joga um Bumper Balls. Vamos ver qual é que vai ser. Ah, é o do gelo. Queria ver a descrição do outro, cara. Ah, é aleatório, né? Pode ser do gelo como do da lava. Vem pro pai! Nossa, DK! Já, cara, já fui no primeiro assim que eu tinha certeza. Não, é esse aí que eu vou... Não, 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 Peach. Não faça colaboração com o Aro. Ah, eu ia pegar... Nossa, o Aro, se fudeu. É, se fudeu mesmo. Peach? Peach? Vem cá, Peach. Ah, outra vez que eu fiquei com a Peach, eu perdi, né? Então, vamos fazer aqui, ó. Opa! Vai aonde, Peach? E aí, Peach? Nossa, que time que tomou, hein, rapaz? Tentou fugir depois, não deu muito certo, não. Eu sou mito, cara. Agora eu tô aprendendo a jogar os minigames. Opa, se eu vou roubar alguém, hein? Aê! Os últimos 5 turnos. Luigi é o primeiraço, né? Peach tá em segundo, DK em terceiro e o Wario é o último lugar. Quem vai ser a super estrela? E aí, quem é que vai falar dessa vez? O Koopa. Ah! Ah! Ah, bem, eu acredito que o Wario que vai ser o vencedor. Ok. Nosso príncipe vencedor é o Wario, ele vai ganhar 10 moedas do Koopa. Tá bom. 6 moeditas nos espaços e o minigame de duelo agora está pronto. Boa, é isso aí, eu quero ver os duelos, como é que vai ser. Provavelmente vai ser fácil cair os duelos aqui. Eu assim, acho. Oh, vai tentar um esqueminha aí então, DK. Tentar uma coisa nova, pena que vai dar errado, tu vai pro lugar errado. Buh. Não, não. Os ET não estão colaborando, né? Até com o DK estão fazendo certo, caralho.
Ok. Meu Deus. Ah, duelito. Ainda bem que eu não tô junto, que eu quero ver o que que é, rapaz. É hora do duelo. Eles vão deixar eu ler, será ou não? Acho que vão, eles deixam. Não, não deixam não. Tem que ser eu. Mas é, aí eu lembrei, é o psico. Tem que ficar apertando os botões. Esse aqui é bem fácil até. Aquele que foi mais rápido com os botões, eu acho. Eu acho que esse aqui é fácil de fazer, cara. Se eu cair no duelo, eu vou apostar grande. Porque tu faz a psique numa pedra ali pra ela ficar forte. Meu Deus. A Peach gosta de um baúzinho. E aí, Peach? Que você vai fazer? Pegar a bomba do Bowser? Não, né? Pelo amor de Deus, chega dessa desgraça. Ou tu vai pegar o Bowser bebê? Pegar o baú. Ah, tu vai fazer o que eu fiz contigo. Ok. Eu entendo. Mas a... eu não vou deixar. Mesmo não sendo nada útil, eu não vou deixar isso acontecer. Deixa eu ver onde eu tô. Beleza. Uhul! Eu acho que eu vou comprar a lâmpada, cara. Já que eu tô aqui onde estão os itens. Nossa, se eu conseguir isso 666, assim, né? Ah, não é aqui que é os itens, não, né? Pera lá, pera. Posso ver o mapa? Se me permite ver o mapa? Seria bom fazer isso. Mas eu tenho 6, eu vou 1, 2, 3, 4, 5, vou cair no Bowser. A chance de comprar a estrela é altíssima. Se não der errado, né, ETzinho? Né, Bomb T. Bomb T. ET Bomb. Qual é o melhor nome? Kif! Só porque eu ia me dar bem na parada, rapaz. Tá bom, aceitável. Nossa, só tem vermelho aqui. Vixe. Eu contra geral, isso que eu queria. Nem lembro qual que é. Nem recordo. Ah, puta, é foda pra caralho de ganhar essa. Ó, oh, mexendo devagarinho. Caralho. Vamos ver se minha mãe vai dar certo dessa vez. Primeiro eu vou ter teste de resistência aqui. Até os 20 segundos. Opa! Opa, vamos ver desse lado se vocês são bons então. Só falta a tua. E vai ser no 2 agora, hein? Ganhei do 0 segundos, velho. Caralho, foi essa, mano. Porra. Nice. Nossa, foi meio zicado isso, hein. Ganhei no 0 segundos. Caralho, foi tudo calculado. Até parece. Parece que eu sabia tudo que ia acontecer no minigame. Vixe. Vai o DK pegar a lâmpada. A lâmpada não. Se pegar a lâmpada, foda-se. Se pegar o sino, já dá uma complicada. Não, DK. Porra. Não pegou o sino, pelo menos. Ainda bem que o DK tá indo nesse jeito especial, porque ele se vai onde tá a bomba do Bowser, ele quer pegar. Ele não quer nem saber. Eu queria fazer um duelinho com vocês, rapaziada. Será que vai rolar ou não? Ele roubou o item do DK. Ok.
O DK ainda tá em ult. Agora não. Foi só eu falar. Ganha dele, pick. Shira, bota ele pra último de novo. E ela caiu no baú, cara. Pelo amor de Deus. Mas ela já tem item. Pega mais moeda, minha filha. Tu é a... Ele é só força bruta. No psique tu vence, cara. Puta, o DK ganhou, cara. Não acredito. Meu Deus, Peach. É. O macaco... Acharam que não era inteligente. Olha onde eu tô. Cai no ponto de interrogação, pelo amor de Deus. Não caiu, velho. Pelo amor de Deus. O que que está acontecendo? Que eu vou ficar ali pra sempre agora. Eu e o DK contra? Não. Eu e o Wario, né? Peach contra nós. Sem curando. Meu Deus! Eu só abro minha boca e para essas merdas. Vamos ver se a Peach é boa nesse minigame. Vem, Peach. Ela vai pegar, ela é esperta, ela vai pegar o tempo. Ok. Vai, DK, escapa aí, olha o teu tamanho, cara. Nossa, a Peach é muito boa, olha com a... Carai. Vixe, Maria. Vai ser difícil, hein? Vai ser difícil. Se mexe o Wario, lixo. Nem tava se mexendo já. Já se deu pro vencido, tá ligado? Ah! Pegou errado, eu acho. Tem como? Isso que eu tava mexendo, cara. Graças. É, Peach. Você é boa nos minigames. Capaz de tu sair vencedor ainda dos minigames. Se bobear. Ah, lembrando, eu falei que ia falar no final do mapa isso, mas... Quem ganha o minigame... Quem ganha o... Quem é campeão dos minigames... É quem ganha todos os minigames. Tanto esse da batalha aqui também. Então, são todos juntos. Não é quem ganha mais minigame, é quem ganha mais moeda nos minigames. Então esse aqui, quando tem mais moedas envolvidas, é mais importante ainda. Eu tenho ganhado bastante desses minigames, então eu posso sair vencedor. Eu não tinha pensado nisso. Ai, vamos lá. A gente não sabe com quem que tá o cogumelo. Mas eu não vou dar mole pra ninguém aqui. O Wario deu mole já. Opa, não, não, virei pro DK. Não tá com... Tá com o Wario? Vem, Wario. Vem, Wario. Vem que eu vou roubar de novo. Ai. Me roubou. Não. Para de me roubar, seus pedaços de cocô. Ah, mas é um... Vem. Vai. Quero um item. Vai, Wario. Nossa, ferrei o Wario legal agora. Sai daqui, Peach. Nice, fiquei com o dourado. Isso é o importante. Ô, Peach, não é aí não, Peach. É lá lá. É engraçado eles caminhando pros lugares. Ganhei! Ah, boa. Deveras importante ganhar aqui, caralho. DK também. Aí não é legal, né? Porque o DK conta aqui também, né? Beleza, tamo bem. É, a Peach cai bastante nesses pontos de interrogação. Eu acho que eu não vou conseguir duelar aqui, né? Tem uma certa, né? Não tem como! Não tem como sair dali, cara. Eu não vou duelar com ninguém assim, eu acho. Me arrependi um pouco de não ter comprado a luva de duelo. Mas vocês entenderam o básico, né? Daquele duelo.
Então. Deixa eu prestar atenção pra não perder essa desgraça. Se eu for a flauta, é, só a flauta é ficar esperto. Tá, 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 tá. A música. Ó, a flauta na frente. O DK vai ferrar, fica vendo. Fica vendo. Apertei antes. Nossa, falei que o DK ia ferrar. E eu que ferrei a parada. Vamos ver se vocês vão errar. É, perdemos, DK. Apertei antes, cara. Que merda. E perder. Beleza. Importante é o DK não ganhar, rapaz. Esse é o de veras importante. Eu tô deixando tanto o Wario e a Peach ganhar que... Falando, eles vão sair vencedor da parada. Espero que não. Ok. Ok, ok. Ok, ok. Que turno é esse? Penúltimo, né? Ela vai a sortuda. Tirar um número. Nossa senhora. O que, que eu faço pra sair dali, cara? E se eu sair no último turno não vai adiantar de nada. O que, que eu fui tentar fazer isso? Ah, Wario, vem! Vem, Wario! Vem pra onde eu tô. Podemos ter um duelo. Hã? Ah, não. Vai cair no ponto de interrogação e fica vendo. Podemos ter um duelo. Se eu cair no ponto de interrogação. É a última chance do duelo. Eu contra os três de volta. Light out. Não. Bom, será que eu consigo ganhar de vocês? É só eu fazer certinho. Certinho, certinho. Se alinha aí que eu vou ganhar numa atacada só, cara. Não preciso de duas, não. Não preciso de duas. Nossa, eles se alinharam mesmo. Não é bem absurdo isso? Nossa, o DK escapou na última, né? Na última, DK. Mas agora tu não me escapa. Tutu. Nossa, ele pular meu casco, eu vou quitar, cara. É, vocês não têm a habilidade que Vinícius Samba tem. Infelizmente, ou felizmente, né? Felizmente mesmo. Spawn Super Hard tem essa habilidade. Né? Vai saber. Último turno. Eu não vou fazer duelo contra o... Ah, não. Eu posso fazer duelo contra o Wario, sim. Eu jogo antes contra ele. É só eu cair na porra do ponto de interrogação. É só eu conseguir fazer isso. Nossa, eu podia ter me dado melhor, ficar com umas 5 estrelas e tal. Se eu não tivesse caído naquela merda lá. Eu não pensei nisso, mas eu acho que a estrela não cai ali onde, né? Será que vai dar ruim pra Peach? Não. Deu duas vezes ruim já, não vai dar de novo. É que eles estão tentando ir por causa que a estrela tá aqui, né? Por isso que eles estão tentando isso. Normalmente eles não fazem isso. E mesmo assim deu errado, gente. É, ninguém vai comprar essa estrela aí, não. Opa! O que, que acontece se eu cair aí junto com os... Eu posso escolher com quem duelar? Acho que é isso, né? Não, um duelo com os dois, na verdade. E vai lá, Peach, tentar de novo a sua psique, né? Eita porra. Vamos ver. Perdeu a Peach. Nossa, perdeu muito. Eu vejo porque quem fica mais devagar. Quanto mais rápido aparecem os botões, é porque é mais rápido que tu tá fazendo. É, Peach. Não deu bom pra ti. Eu vou tentar fazer agora. Esse duelo, desgraça. Eu tenho que tirar, vamos ver. Eu já quero saber quanto que eu tenho que tirar. Rapaz. Eu tenho que tirar... 2, 5... 7 é número. É 7, 8, 9, 10, 12, 10 também pode ser. Vamos lá. Não creio!
Nossa, fiz errado a conta. Né? Tá bom, então vamos lá. Duelito, rapaz. Caralho, eu tô mal nas contas, cara. Meu Deus do céu, cara. O que tá acontecendo? Vamos lá, um duelo para o Vinícius Santos. Eu posso realmente escolher. Eu vou escolher a Peach, que é uma desgraça desse duelo, e porque ela tem mais moedas. E vamos apostar moeda pra caralho, né, rapaz? Quem não vai dar, irmão? Tudo! Eu quero moeda pra caralho no final. Tá. É um Safari Psique. Pressione o B botão para alternar o poder psíquico. Ou poder. É poder psíquico, né? Para a relíquia antiga. Que mandar mais poder seu ou ela em 5 segundos vence. Então vamos lá. É A e B, né? É a primeira vez que eu vou fazer, cara. Não sei se vai dar bom pra mim, mas vamos tentar. Eu entendi mais ou menos como fazer. Vamos lá. Eu não fui tão bem. Vamos à Batalha das Relíquias. Mas eu fui bem. O quê? Meu fuck. Eu consegui ser pior que a Peach, cara. Não entendi muito bem. Caralho. Ok, ok. Eu achei que tinha ganho, cara. Estranho pra caralho. Será que tem que apertar no tempo certo, não só fazer bastante? Beleza. Minigame de ganhar moedas. E o Wario vai se dar bem nessa. Fiquei triste, não ganhei o duelo. Tuturutu. Vem, moedita. Moedita para nós. Peguei. Acho que eu tenho medo de ser arrastado pela areia malvadiça, rapaz. Opa. E aí, velho, beleza? Deixa eu ir pra esse lado aqui, porque o DK tá muito perto. É. Eu consegui pegar mais moeda que o Wario. O Wario jogou muito mal. É isso. Beleza. Foi nice, foi nice. Vamos ver quem que vai sair vencedor da parada. Eu já não tenho certeza que eu vou ganhar. Quem vai se tornar a super estrela. Vamos contar a estrela. O Vinicius Samba barra Luigi, né? Foi o que mais conseguiu estrela. E vamos contar as moedas. A Peach no final ficou com mais moedas. E ela pegou bastante moedas, hein? Será que ela vai ganhar? Eu não lembro se eu cheguei assim. Vamos ver. A recompensa do bônus das estrelas. Quem conseguiu melhor performance nos bônus, né? Nos minigames. Ele tá falando sobre as bônus estrelas, não nos minigames. Agora sim. As estrelas dos minigames. Quem coletou mais moedas nos minigames? Ele mesmo fala e eu não prestei atenção, tirei. Luíde, rapaz! Mexe! É, aqueles minigames de batalha me salvaram, eu acho. Agora a moeda da estrela que conseguiu mais moedas em todo o mapa. Mas é Luíde, né? Claramente, rapaz. A gente pode pegar a prova real depois. Isso que eu ia mostrar depois desse terminando de mapa. E a estrela do acontecimento, do acontecer, ou whatever, do ponto de interrogação, vai para Peach e DK, eu chuto. O Wario solo, caralho! Como é que pode, cara? Meu chute foi muito errado. É, eu acho que eu levei essa, hein, rapaziada. Eu só acho. Nós temos problemas, a estátua dourada foi encontrada. Vamos, por aqui. Estátua dourada. Eita, porra. Oh. Claramente essa estátua tem resposta para o enigma dos artefatos. Mas você poderá responder aos enigmas? Bowser, se você dá valor à sua vida, você deve responder o meu enigma. Esse é o enigma da sombra. O que é isso? Ah, eu sei. Uma vaca. Tolo. Eu devo amaldiçoá-lo. Quem está aí? Você veio. Luigi. Vai, rapaz! Mexe comigo! Eu sei, você veio para tentar resolver meus enigmas. Esse é o enigma da sombra. O que é isso? Uma vaca? De novo não, né? É o Bowser.
Você disse eu. Droga, você está certo. 2000 anos de maldição. Maldições. Agradeço a você. A maldição que Bowser lançou foi removida. Obrigado por nos salvar. Obrigado. Obrigado e adeus. Beleza, salvei o ZT. Eu achei que eles não falavam a nossa língua, mas... Que porra é essa? Tem uma cidade no disco voador, cara. Você conseguiu. O enigma do artefato foi resolvida. Bom trabalho, Luigi. Você é a super estrela da Mystery Land. Deixa pra mim. Ah, de novo o Lazé campeão. Esse mapa aqui nós foi mito, né? Não tem como. Nesse mapa foram muito bons. E a gente vai tirar a prova real agora. Coisa que eu não fazia muito bem. E que no mapa anterior eu meio que mostrei. Mas não falei sobre isso, né? Vamos ver os detalhes aqui, ó. 6 estrelas, cara. Ó, a gente vai tirar a prova real aqui. A gente vê depois. Ó, número de moedas coletadas nos minigames. Eu consegui 250. Quem chegou mais perto foi a Peach. Incrivelmente, achei que era o DK. 175 moedas ela conseguiu. Carai. Aqui, o maior número de moedas. A Peach chegou bem perto de mim. Se ela tivesse ganhado mais duelos, ela me passava. Eu não cheguei a 100, eu cheguei a 98. Beleza. Os espaços azuis aí. Eu pisei até que... Porque eu pisei bastante no vermelho, como vocês veem. Mas o DK pisou mais que o vermelho. E eu pisei bastante mais no azul. Ponto de interrogação. Eu e a Peach empatamos. O DK foi o pior, né? E o Wario foi 2 a mais que nós. Tá bom. O ponto de exclamação, a Peach pisou uma vez. O Bowser, eu e a Peach pisamos 2. O DK, 1. No minigame de batalha, eu pisei mais, né? Claramente, foi bastante vezes. Eu não pisei nenhuma vez no baú, pau no zóio, rapaz. A Peach pisou 6 vezes. Pra que isso? Ah, isso aqui é o banco. Eu não pisei nenhuma vez. Beleza, beleza. Então, eu fiquei com 6 estrelas. Em primeiro lugar, fiquei com 6 estrelas, 44 moedas. Em segundo lugar, o Wario, 3 estrelas e 30 moedas. Em terceiro lugar, a Peach, 2 estrelas e 86 moedas. Em quarto lugar, o DK com 2 estrelas e 52 moedas. Bem nice. Vamos encher uma rua, pai. Vamos ver quantas moedas vamos conseguir. Quase 300, quer dizer, 200 e pouco. Bastante estrela. É, bastante mais ou menos. Eles não conseguiram muita estrela. Quem conseguiu mais foi eu. É, 13. 800 moedas, mais ou menos. É, isso aí. 700, sei lá. É. Bom, vocês viram que quem ficou em segundo lugar foi... Opa, eu esqueci aqui. Meu direcional não mexe aqui. E no 64 não é que se mexia. Não sei porquê, mas... Foi kill também. Bom. Aqui eu posso dizer o... O Wario ficou em segundo, cara. Então o que a gente pode tirar disso? É que a gente vai ter que fazer uma equipe nova, como eu falei. Eu já tava preparado pra isso. Quando a gente for pro Horror Land, que tem uma dificuldade a mais, a gente vai ver o porquê. Então aí, Mystery Land agora foi concluído, assim como os outros mapas. Eu ganhei o Western Land e o Mystery Land. O Wario tá com o Pirate Land e o DK com o Space Land. É, a gente vai pra Horror Land agora. Então, quem não... Mario não ganhou, o Peach e Yoshi. Porque o Wario ficou em segundo e... Se eu fosse seguir o normal, né? Eu ia botar agora quem? Eu ia botar o Mario e ia botar o Yoshi. Apesar que esses dois... Essa equipe não foi junta, né? Mario, Yoshi... E o Wario. Quem foi junto foi o Wario. DK. Eu vou ver, cara. Se é, o Yoshi não tava dentro, eu acho. Se o Yoshi não tava dentro, eu vou botar o Wario. Eu só vou trazer o Wario. Agora, se essa equipe já... Eu acho que não, por causa do Yoshi, cara. Deu uma diferenciada por causa do Yoshi. Eu não tinha lembrado do Yoshi. Vamos dizer que a equipe agora fosse Mario, DK e Yoshi. E eu ia pegar e em vez de trazer o Wario, em vez de trazer o Wario junto com, se o DK estivesse de fora, eu ia trazer o Wario e mais alguém para dar uma diferenciada. Ia trazer 2, tá ligado? Tipo, o segundo e o terceiro lugar. Mas por causa do Yoshi, não, o Yoshi não participou, eu tenho quase certeza.
Eu até deixo uma legenda aí no vídeo confirmando ou não isso aí. Ou vocês veem os outros vídeos e vão perceber isso, né? Os recordes aqui, o que melhorou aqui, eu acho que foi o Course 1, né? No Slot Carder. E o resto a gente não fez mais nada. É isso aí, porra do cara. Porra é essa, rapaz. Então vamos lá. Ver quantas moedas a gente tem. E comprar agora os Mining Games, rapaz. Perdeu um pouquinho mais de tempo, que o vídeo já se estendeu, tô ligado. Mas a gente vai... Deixa eu ver uma coisa. Eu comprei um minigame aqui, fora de vídeo. Mas... Deixa eu ver se ele tá aqui. Mas eu não salvei, mas é que ele salva automático, esse é o problema. Pra testar o... Eu vou testar, rapaziada. Vou testar aqui a... Eu já testei com vocês, né? Mas vamos fazer um teste real da sensibilidade, né? Eu vou setar individualmente Easy e deixar a Super Hard com a Peach. Porque é 3x1, quero que só ela esteja super difícil e o resto seja noob. Deixa eu ver se é isso mesmo. Não salvou. É, quando eu puxei o save state ele tirou o save. Beleza, era pra ter um 3x1 aqui. Mas a minha compra não foi efetuada, vai ser efetuada agora. E esse minigame eu faço no próximo vídeo, tá? Não vai ser nesse não, vou só comprar. Eu queria só ver, na verdade. Tem meus 41 minigames, rapaziada. Eu acho que é todos aí, eu não sei se é todos agora. Vamos comprar? Compra. Compra tudo. Vamos comprar, isso aí. 150. A gente não vai nem sair do cada um por si aqui, né? A gente não vai conseguir comprar tudo, não. É, se tem 50 minigames pra comprar, quer dizer que a gente não tem todos os minigames, nem a pau, então. Faltam minigames, né? Eu vou deixar dinheiro pro 3x1, não se preocupe. Beleza, compramos 21 no total aqui. Vamos pro 3x1 e comprar o minigame que a gente quer já. Aqui, ó, esse mesmo. E vamos comprar o resto. Quando a gente compra o minigame, 35 minigames, libera um 3x1. É, um 3x1. E quando a gente compra 50, libera um 2x2, pelo que eu me lembro. Minigame novo, né? Totalmente exclusivo quando você compra aqui. É... Não vai dar pra comprar o último aqui. A gente tem quantos minigames comprados agora, será? Bom, vamos sair. É, dava pra comprar... Oh my god! Olha o que temos aqui. Temos um anunciamento. O minigame estágio agora está aberto. É, isso que eu não queria fazer agora. Mas, né... Esse é o minigame estágio, vá para a batalha. A gente vai descobrir isso aqui depois que a gente terminar todos os mapas. Não vamos fazer agora não, tá? Isso, por isso que eu não queria comprar os minigames, porque vai liberando essas ilhas aqui. Então vamos deixar isso para depois. Eu nunca fiz isso aqui, na verdade. Nunca fui fazer essa coisa, mas, né? A gente vai fazer, não segredo. Vamos ver, quantos minigames a gente tem? Será que a gente já tem 35? Caralho! A gente até percebe por quantas... Ó, quantas maçãs o 3x1 tem. E falta a maçã, né? Não sei se isso tem a ver alguma coisa. Mas de repente sim. 2x2 não temos nenhum. Então no próximo vídeo a gente vai testar a sensibilidade do 3x1, tá? Temos 21 mais 9, temos 30. Falta comprar 5 minigames. Pra chegar aos 35. Então temos que terminar o mapa da Horror Lane. Que aparentemente é o último. Mas será que é o último? É, será que vai ser o último mapa, rapaz? É o que a gente vai descobrir quando a gente terminar ele. Quando a gente terminar a Horror Lane. Beleza? Então eu espero que vocês tenham curtido. E no próximo episódio vamos para a Horror Lane de dificuldade 3. Diferente da Mystery Land. E vai ser muito louco porque vai ter mais dificuldade no mapa. E vamos ver se a gente consegue bater esse mapa também, né? Eu já fiquei... surpresa que a gente conseguiu bater a Mystery Land. Um mapa bem diferente e a gente conseguiu fazer. Mas é isso aí. Nos vemos no próximo episódio de Mario Part 2. Um abraço a todos e falou, rapaziada! Falou!